твърда пешкита да я пиеш. Тук фирма може да дава гласотил с хвайло, пречто да рози хвайчки от тържку и скоркураеш, после от нея я пиеш. Защо да си майш псуваш кон Думс? Псуваш добричес. Ио и е мен. Кой резултат за те горе фурал. И конклузив. Между тъй зотъж колидат зуникаш, вижто ка там бен езо хвататриазо. Дивко в сакшто алко, оти мишта. А тут се сакш фруидос. Продучах си двариш. Кидалю. Беч пенсар. Pronto. Fica com essa amostra. Caso surja a oportunidade, usa numa EPI. Estou curioso para ver como reagem. Quem sabe? Pode até ser benéfico para ti. Havia um antigo trabalho de investigação que explica os efeitos dos fluidos corporais de pessoas como nós nas EPs. Só vamos desvendar os conhecimentos do passado se recuperarmos estes materiais. Não apenas sobre a maré de morte, mas também sobre o mistério das propriedades únicas do teu corpo e até do Dooms que nos aflige. Ainda pode existir esperança para a humanidade. Sam, não quero saber de reconstruir a América. Eu quero recuperar o passado. Ah, está quase na hora. O que vais fazer quando nada acontecer depois de fazeres essas ligações? O que é que vais fazer? Sam, desculpa estar a chatear-te durante uma pausa, mas acho que gostavas de saber isto. Talvez até te ajude a descansar melhor. Recebemos uma série de mensagens destinadas a ti. É claro que eu não as li. Mas pelo que percebi, sou maioritariamente dos teus clientes. Devias verificar se tem informações úteis. Podes aceder ao correio através das algemas e do terminal no quarto privado. Há mais uma coisa que quero partilhar contigo. Com a rede Quiral, podemos agora recuperar o nosso passado. Dados que julgámos perdidos para sempre, de todos os cantos da América, podem ser reconstruídos a partir de registros fragmentados. Os nossos arquivos são ainda um trabalho em curso, claro. Mas à medida que expandirmos a rede e integrarmos mais estações intermédias e cidades, vamos poder recuperar cada vez mais informação, como registros e relatórios de expedições anteriores. Perdemos tudo o que enviaram de volta quando a cidade do Nó Central foi destruída. Agora, na verdade, já conseguimos restaurar uma parte. Podes aceder a essa parte ao selecionar arquivos num terminal de um quarto privado ou nas algemas. Deve ser uma leitura interessante. Estamos a fazer, mas ainda não podemos dar alta ao teu filho. Acredita no que te digo, é o melhor a fazer. Tens uma mulher mascarada que até agora só me mentiu.
acreditar em Dietrich. Sam, há uma coisa que me esqueci de te dizer. É sobre gerir os níveis de stress do teu bebê e reduzir o risco de ataques autotoxicémicos. Há umas coisas que podes fazer se o teu bebê começar a mostrar sinais de aflição. Tais como? Como dispensar tempo para cuidar da criança. Segurar a cápsula, embalá-la, esse tipo de coisas. Só por curiosidade, como é que ele está agora? Antes de responder a isso... Passa-se alguma coisa? Quando me ligo ao meu bebê, vejo coisas. Que tipo de coisas? Tipo, uma cara. Alguém que não conheço a chamar-me. Também há uma sala. Com outras pessoas a falar, mas não percebo as palavras. Efeito de contaminação. Não te alertei para isso. Estás a confundir as memórias do bebê com as tuas. São recordações falsas, nada mais. Deixa-me explicar. Um bebê é extraído da sua madre morta por volta da 28ª semana e é colocado numa cápsula. Para que fique claro, isto é antes sequer de nascerem. O procedimento pausa o seu desenvolvimento. Mas mesmo na 28ª semana, o sistema sensorial já se desenvolveu o suficiente para processar estímulos externos. É mais do que capaz de codificar esta informação em memórias que podem contaminar as tuas através da vossa conexão. Então, quem é o homem que eu vi? Alguém da equipa médica, talvez? Ou um técnico de bebês? Interessa? Esse bebê já está em serviço há bastante tempo. Foi utilizado por muitas pessoas? Como poderia eu saber qual delas causou uma impressão? Porque és o especialista? Ninguém é especialista, Sam. Os bebês foram desenvolvidos em segredo há décadas. Eles são as derradeiras caixas negras. Podemos usá-los, mas não os compreendemos verdadeiramente. Acredita, tenho andado a tentar descobrir mais, mas a maioria dos registros antigos foi-se. Se descobrir alguma coisa, digo-te. Está bem? Palavra de Deadman. Autorizado. Todas as armas serão guardadas até à partida. Autorizado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Pronto, está tudo bem. Sam, verifica o terminal de entregas e revê a lista de encomendas. Enquanto descansamos, fizemos os diagnósticos terrenos. O controle de Quiral e os holográficos estão operacionais. Infelizmente, a impressora não está operacional. Eu sei. Depois de todo o trabalho que tiveste para nos trazer aqueles materiais. A culpa é nossa. Encomendámos uma peça há uns tempos, mas nunca chegou. Sem essa peça, a impressora não comunica com a rede Quiral. As mulas devem tê-la roubado. Apanharam o Porter pelo caminho, assim. Se eu tiver razão, levaram-na para o ponto de entrega, que é bem no meio do território delas. Será que estarias disposto a roubar de volta a nossa propriedade? Não conheço ninguém mais qualificado que tu. Acrescentou planos de construção de torres de vigia ao CQB. Se não tiveres uma torre de vigia, devias fabricar uma. Para quando for preciso fazer reconhecimento de uma área.
Limites de armas levantados. Analisar e ver bridges. Autorizado. Todas as armas serão guardadas até à partida. Autorizado. Bem-vindo a Limites de Armas Levantadas. Não sei se é um hábito ou uma regra, mas a maioria das mulas leva quase sempre os carregamentos roubados para casa. Encontra a caixa postal e recupera a carga. Tão simples quanto isso. Mas tem cuidado, estes tipos estão armados. Se isto não correr bem, prepara-te para lutar. Ver um ponto de entrega das mulas vazio.
por isso o importante é não seres detectado. Não dês nas vistas e anda devagar para minimizares o ruído.
Desculpa, Sam. Vou ter de te pedir para construíres isso noutro sítio. Vou assinalar esse local como interdito. Obrigado pela ajuda.
uma passagem. Hoje é um bom dia. Sim, isto é bom. Thank you.
São como drogados viciados em carga. É pena termos de lidar com mulas. Antigamente, a IA fazia tudo. As entregas eram tratadas por viaturas não tripuladas e drones. Só tínhamos de relaxar e deixá-los fazer o trabalho. Era revolucionário. Quase uma sinceridade. Não havia razão para não resultar. Mas não resultou. As pessoas não gostam que se tire o elemento humano à indústria de serviços. Por isso, após alguma consideração, voltámos a pô-lo. Criámos empregos de que ninguém precisava e demos-los a pessoas que não conseguiam viver sem eles. A partir daí foi uma bola de neve. Agora temos seitas de malucos que perseguem cargas e excitam-se a assaltar carregamentos. Imbecis sempre à procura do Porter Skint. Não deixes que sejas tu.
nada. Nada. Talvez a próxima vida seja melhor. Camilo.
Seria melhor do que isto. Pronto. Está tudo bem. ID Bridges. A verificar ID. Autorizado. Todas as armas serão guardadas até à partida. Carga verificada. Obrigado. Sam, como estão os teus sapatos? Não muito bons, imagino, tendo em conta o que têm aguentado. Nada estraga um dia como os sapatos desfazerem-se a meio de um serviço. Se continuares assim, é só uma questão de tempo até te magoares. Tratei de adicionar botas ao teu equipamento. É o modelo padrão do Bridges, por isso devem servir-te. Convém ter sempre um par extra. Mas se te esqueceres ou ficares em apuros, podes fabricar outro par através de um terminal numa das nossas várias instalações. Thank you.
Bom trabalho, Sam. Parece que o teu nível de conexão está a aumentar. À medida que o teu nível de conexão aumenta, aumenta também a quantidade de recursos disponíveis para ti nas nossas instalações. Útil que só funciona por causa da forma como a nossa rede utiliza a praia, permitindo-nos transferir volumes enormes de dados instantaneamente. Visto que, em circunstâncias normais, transferências dessas levariam horas, se não dias, há quem especule que a rede Quiral pode ser, no fundo, uma máquina do tempo que transmite dados para o passado. Como é óbvio, ainda não compreendemos totalmente a natureza fundamental da rede, nem da praia, da qual agora dependemos. A nossa relação com ela é comparável com a do homem primitivo com o fogo. É útil? Bastante. É perigosa? Inegavelmente. Mesmo assim, decidimos que o proveito compensa o risco. Além disso, como as EPs estão ligadas à praia, é evidente que fazer estudos e experiências pode trazer benefícios consideráveis. O mesmo se pode aplicar a ti, é claro. Descansa. Eu mantenho-te ao corrente de tudo o que descobrir. Tens a minha palavra. Bom trabalho. Nova encomenda disponível. Aceda ao terminal de entregas para mais informações. Thank you.
Esse que tens na mão é um coletor de cristais. Tal como o nome indica, armazena em segurança os cristais que apanhares. Deixa-me descrever-te o que procuras. Os cristais quirais parecem ouro a olho nu e são frequentemente encontrados em formações que se assemelham a mãos humanas. As rochas e os destroços à volta deles tendem a flutuar a 1 metro do chão. E são geralmente encontrados em áreas com alta precipitação. Percebeste tudo? Uhum. Chuva, rochas flutuantes, mãos douradas. É a tua trindade. Procura essas 3 coisas e encontrarás os cristais. Se tens sido particularmente observador, então és capaz de já saber onde procurar. Obrigado pela sua contribuição. Desculpa, Sam. Não te posso deixar construir uma estrutura. Escolhe um local fora do alcance do sensor e tenta outra vez. Continua a prosseguir. Limites de armas levantadas. Alguém em casa? Alguém!
Analisar e ver bridge. A verificar e ver. Sam, as entregas de capital viral são um pouco diferentes das normais. Mas o processo é muito simples. Acede ao terminal de entrega para entregar os cristais quirais que tens contigo. Trouxeste-me os cristais quirais.
Estes cristais só surgem em zonas com elevados níveis de quiral. O que me leva a perguntar se a expansão da rede terá tido influência. Caraças! São muitos cristais. O pessoal da manutenção e da investigação vai ficar satisfeito. Podes depositar cristais quirais que tenhas a mais em quaisquer instalações. Serão adicionados aos depósitos locais. Estes depósitos locais contêm materiais que podes usar para fabricar equipamento conforme precises. Ah, antes que me esqueça. Isto é para ti. Isso é um spray de reparação de contentores para contentores de carga. É bom para a degradação causada pela chuva de tempo. Útil caso tu e a tua carga passem por maus bocados. Adicionámo-lo à lista de equipamentos, por isso estará disponível quando e se precisares. Até à próxima. Há uma correlação entre níveis elevados de quirálio e aumento da formação de cristais. Isto pode muito bem ser o resultado da expansão da rede. Não te preocupes, a densidade quiral local continua dentro do intervalo aceitável. Se encontrares mais, apanha-os. Serás bem recompensado. Se encontrares mais cristais quirais, podes entregá-los numa das nossas instalações. E também podes depositar outros recursos juntamente com coisas de que não precisas. Tudo tem o seu valor. Podemos aproveitar o que já não é utilizado para obter componentes para investigação ou outras aplicações.